light speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. E meninas, eu tô cozinhando aqui um pedacinho de carne de porco. Gente, eu comprei um saquinho lá no supermercado. Foi bem pouquinho, mas era o único saquinho que tinha lá. Mas vai dar pra gente almoçar. Temperei aqui com os temperinhos. Gente, eu coloquei alho, molho de alho. Coloquei colorau, só não coloquei cumim, os outros temperinhos secos que eu tô sem. Aí coloquei um pedaço de cebola. Tomate, vou colocar mais um pouquinho d'água e deixar cozinhando aí. Olha só, coloquei o produto nas minhas panelas, mas eu trouxe elas pra cá, porque lá no muro não pegou mais sol. Então aqui tá pegando mais sol, né? Abaixou agora um pouco, mas eu acredito que vai abrir mais. Pra ver se limpa, gente, mas eu vi um vídeo, na hora que a mulher colocava já começava a derreter. A gordura eu não tô vendo, não. Esperar aí passar mais um tempo. O meu tá chorando ali pra não tomar banho. Você acredita? Não quer mais tomar banho, não. E tô morrendo de rir, mangando dele. Agora, meninas, eu lavei a louça, ó. Toda. Olha, nos gritinou o mangan dele. Lavei toda a louça, tá aqui escorrendo, ó. Agora, gente, eu vou almoçar. Já coloquei meu almoço. Coloquei almoço, coloquei feijão, vinagrete, cuscuz.
E essas costelinhas, gente. Ainda acabei de almoçar, graças a Deus. Almocei agora. Vou descansar um pouquinho, gente. Não vou me deitar agora, não, porque eu não gosto de me deitar com a barriga cheia. Se eu me deitar com a barriga cheia, eu fico sufocada. Eu vou sentar um pedacinho aqui na cama. E depois é que eu tiro um cochilinho. Aí acordo e vou gravar, fazer o resto das minhas coisas pra depois editar meu vídeo e postar pra vocês. Ai, gente, comi tão bem hoje. Enchi minha barriga porque eu comi de manhãzinha só cuscuz. Não comi o cuscuz com ovo. E eu acho que quando é o cuscuz com ovo a gente fica mais forte, né? Aí eu vim almoçar, gente, já bem tarde. Já era 1h15 quando eu comecei a almoçar, fazendo uma coisa e outra, e passei da hora do almoço, então deu bastante fome, comi bem, comi muito pra passar a fome. Tão bom, gente, quando a gente tá com muita fome, que a gente come bem muito, é bom demais, né? Mas não é que eu comi extravagante, não, eu comi na medida certa. Graças a Deus a minha fome passou. Vou ficar aqui, né, descansando um pouco e depois volto gravar pra vocês. Gente, olha só as panelas aqui. Eu tirei elas lá do sol, agora eu vou limpar elas. Gente, vocês acreditam que eu não tô usando luva, mas parece que quando eu pego minha mão, por mais que eu lave, minha mão fica coçando. Mas vou ver que eu vou tentar lavar elas sem pegar tanto, tipo assim, tirar o excesso com um paninho. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss. Oh,
out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. Acredito que... Bom, vou regravar aqui. Vocês veem que o produto não tirou totalmente? Gente da raiva. Estou decepcionada com esse produto. Achei que ele era bom. Não sei se eu deixei passar pouco tempo. Também não sei se era porque tinha muita sujeira. Olha só. As panelas novas, saiu... Dos lados saiu, que até ela mudou um pouco de cor. Aqui em cima já não saiu tão direitinho. Essa minha panela aqui, gente, ó, não saiu totalmente. Essa aqui também, que essas partes pretas, eu acho que o produto realmente não consegue tirar, não. Consegue tirar mais gordura. Só que aqui essas coisas pretas é gordura. Eu rapando com a faca, eu consegui tirar alguns, um pouco. Aqui, ó, esse outro eu consegui tirar, ainda ficou alguns. Mas, gente, sim, aqui dentro, gente, eu rapei tanto que mudou de cor. Ai, gente, tô decepcionada. Muito decepcionada com esse produto. Aqui, ó. A Alexandre vai depois rapar. Não conseguiu tirar. Eu tô pensando aqui, imagina no forno. Tô muito decepcionada com esse produto. Muito mesmo. Não sei se é porque as panelas estavam muito sujas, né? Mas, gente, eu enfrentei, então também não usei luva. E teve algumas vezes que eu tava coçando muito a minha mão pinicando. Aqui, ó. Se dá pra vocês verem aqui, abriu, ó. Tá vendo essa pontinha aqui? Abriu, saiu sangue. E as mãos coçou muito, né? Eu vou passar a creme. Eu não usei luva, não usei máscara. Ele tem um cheiro, assim, não é um cheiro que é fortão demais, não. Dá pra suportar. Mas muitas vezes eu fiquei sem respirar pra não sentir tanto o cheiro. Mas nas mãos, coça bastante, depois que eu passei ele. Só que eu vou tentar passar... Outra vez nessa panela aqui, ó. Aqui, gente, eu enfreguei tanto porque caiu o produto dentro, manchou. Eu enfreguei tanto em algumas partes que saiu, ó. Perdi minha frigideira. Ai, meu Deus do céu, Jesus. Tô estressada com isso. Aqui, gente, ó. Vocês estão vendo que isso aqui, eu acredito que isso aqui é gordura porque eu consegui rapar com a faca. Mas não saiu todo. E também, o que que aconteceu? Eu pedi pra Alexandre dar uma enfregada antes de eu começar a lavar, porque eu tava com medo de pegar no produto.
Então, eu vi na internet as meninas enfregando ainda com o produto, enfregando com a buchinha. Eu acho que foi isso também. Pouco tempo que eu deixei num só, também eu devo ter passado pouco produto. Eu tava falando aqui, gente, no meu forno tá muito, muito, muito sujo. Muito sujo dentro, eu acho que vocês já viram. Eu acredito que dentro do forno também não vai limpar tanto. Mas, na parte do... aqui, ó. Essa parte aqui, gente, vai limpar porque é gordura aqui. Quando eu for desmontar, é gordura. Aqui também tem um pouco de gordura, só que esse meu forno tem bastante coisa, plástico derretido, porque duas vezes, gente, que eu liguei o forno, uma vez foi, outra vez foi Alexandre, então desmanchou, uma vez foi uma vasilha, uma vez foi, sabe o que, gente? Um rolo de ferro do bom, igual esse que eu tenho aqui em casa, só que... é, a parte de pegar é do mesmo jeito, não é ferro, é um plástico, pois eu perdi o rolo, aí tive que comprar aquele, que foi caro, que só 50 e poucos reais, então desmanchou do lado. Aí ficou um restinho de produto lá, gente, eu vou mandar a Alexandre passar no meu fogão depois, quando a gente tiver com mais tempo, porque eu tô muito estressada hoje. Não dá mais tempo também, já tá escuro. E hoje eu não vou mais passar. É tão triste, tão decepcionada com essas... a minhas panelas que não areou, que não limpou bem direitinho. Que eu ia organizar meu quarto. Tô bem pra baixo. Com fé, gente, dá até vontade de rir pra não chorar. Eu achando que minhas panelas... ó, debaixo daqui da cama. Eu achando, gente, que minhas panelas iam ficar super limpinhas, ficar super brilhosinha. O produto, não sei se foi erro meu ou foi erro do produto. Eu acredito que tenha sido mais erro meu. Porque eu não consegui colocar, deixar muito tempo, eu acho. Foi muito tempo que eu não deixei. E devo ter colocado pouco produto, né? Que nem eu falei. Mas não vou mais organizar aqui não, gente. Tô estressada. Ai, vou me deitar um pouquinho pra me editar esse vídeo. Gente. Olha como é que tá meu cabelo. Dona óleo. Pra baixar esses cabelos brancos. Eu vou... enquanto eu vou descansar aqui, eu já vou editar meu vídeo. Pra ver se eu coloco hoje. Não sei se vai dar tempo de sair hoje, que é sexta-feira. Não, sexta-feira não. Hoje é sábado. Como amanhã é domingo, eu não vou postar vídeo. No domingo eu não tô mais postando os vídeos, né? Pra ter mais tempo pra fazer outras coisas. Eu vou tentar ver se eu consigo colocar esse vídeo ainda hoje. Se não der certo, eu coloco na segunda. Então, vou finalizar o vídeo por aqui, gente. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa bastante joinha aí, comente, compartilhe. E até a próxima, se Deus quiser.